está no ar a Voz do Brasil. As notícias do governo federal que movimentaram o país no dia de hoje. Olá, uma boa noite. Boa noite para você que nos acompanha em todo o país. Segunda-feira, 20 de fevereiro de 2023. E vamos ao destaque do dia. Temporais alagam o litoral norte de São Paulo. Presidente Lula sobrevoa áreas atingidas. E diz que o governo federal vai trabalhar com estado e municípios para socorrer os atingidos. É importante que a gente trabalhe de forma conjunta para que a gente possa assumir um compromisso de governo com São Sebastião, com o prefeito, com o estado de São Paulo e com as pessoas que foram vitimadas. E você também vai ouvir na Voz do Brasil. Carnaval aumenta a preocupação do Ministério da Saúde com baixa adesão ao uso da camisinha nas relações sexuais. Luana Karen. Dados da Pesquisa Nacional de Saúde revelam que quase 60% das pessoas com 18 anos de idade ou mais não usam preservativo. E vamos falar também sobre o potencial de vendas dos produtos da Amazônia. A Agência Brasileira de Promoção das Exportações quer abrir mercado no exterior para o que é feito no norte do Brasil. Hoje na apresentação, Márcia Dias e Nazi Brum. E para assistir a gente ao vivo na internet, acesse voz.gov.br. Árvores sendo arrastadas, casas invadidas pela água, gente que perdeu tudo o que tinha de mais valioso, inclusive vidas. A tragédia que assolou o litoral de São Paulo neste fim de semana já deixou 40 mortos. E outras 40 pessoas seguem desaparecidas, além de 2.500 desabrigados. Diante da tragédia, o presidente Lula interrompeu a folga do carnaval na Bahia e foi até o município de São Sebastião. O governo federal deu início a uma verdadeira força-tarefa de assistência envolvendo vários ministérios. Durante o sobrevoo ao município de São Sebastião, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva avaliou os estragos após os temporais do fim de semana. O volume de chuvas foi o dobro do previsto para todo o mês na região. As tempestades provocaram alagamentos, deslizamentos e interditaram trechos das rodovias Rio Santos, Mogi Bertioga e Tamoios. Uma escola em São Sebastião se tornou abrigo para quem perdeu quase tudo ou não consegue voltar para casa. Zuleide Pereira está com a filha de apenas 8 dias. Ela estava em casa quando o deslizamento de terra começou. Só deu tempo de acordar os dois que estavam dormindo, a Maria e o Miguel, e falar, vamos, que o morro está descendo. Aí todo mundo já saiu correndo. Não deu tempo de salvar nada, porque nessa hora você não pensa em nada. Nessa hora você quer sair e salvar sua vida. E o governo federal abriu várias frentes de ações para minimizar o impacto da tragédia, em parceria com o governo do estado e os municípios afetados. Cerca de 600 pessoas estão envolvidas na operação, que num primeiro momento prioriza a busca por desaparecidos e o salvamento de vítimas. Mais de 370 militares participam da operação, com apoio de viaturas e 6 aeronaves. O Ministério da Integração e do Desenvolvimento Regional reconheceu de forma sumária o estado de calamidade pública em 6 municípios paulistas: São Sebastião, Caraguatatuba, Guarujá, Bertioga, Ilhabela e Ubatuba. O objetivo é agilizar as medidas como distribuição de cestas básicas e de itens de higiene e o restabelecimento de serviços essenciais. O valor também será usado para limpeza de ruas, desobstrução de bueiros, restabelecimento de estradas e reconstrução de pontes, entre outras estruturas destruídas. O Ministério da Saúde disponibilizou kits com medicamentos e insumos capazes de atender mais de 4 mil pessoas por mês. Após o sobrevoo e acompanhado de vários ministros, o presidente Lula se reuniu com o prefeito de São Sebastião, Felipe Augusto, e com o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas. O presidente Lula destacou a importância da atuação conjunta e lembrou que é preciso investir em moradia segura para a população. É importante que a gente trabalhe de forma conjunta para que a gente possa assumir um compromisso de governo com São Sebastião, com o prefeito, com o estado de São Paulo e com as pessoas que foram vitimadas. A segunda coisa é a gente não construir mascada no lugar que pode ser vítima de outro
outra chuva e o desabamento pode fazer com que outras pessoas morram. O governo federal, o prefeito, vai trabalhar junto com você. E o ministro do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome, o Wellington Dias, informou que vai unificar a data de pagamento do Bolsa Família para os afetados pelo desastre. Estamos flexibilizando para melhorar as condições de atendimento na transferência de renda. Aqui já a unificação de pagamento para o próximo dia 20 de março para todos os municípios da região com decreto de emergência. A Caixa está providenciando a liberação do saque do Fundo de Garantia de Tempo de Serviço FGTS por calamidade nos municípios afetados. O saque calamidade é previsto em lei para auxiliar a população em tragédias como a do litoral paulista. De São Sebastião, em São Paulo, Dima Soldi. E o governo federal anunciou a liberação de mais de 33 milhões de reais para ações de defesa civil em 54 cidades atingidas por desastres. Os valores serão destinados a municípios de 10 estados: São Paulo, Maranhão, Minas Gerais, Bahia, Santa Catarina, Rio de Janeiro, Pará, Goiás, Paraná e Rio Grande do Sul. Chuvas intensas, estiagem, alagamentos, vendavais e deslizamentos estão entre as emergências que vão receber recursos. Aumentar investimentos na cultura e no carnaval são metas do Ministério da Cultura. A ministra da Cultura, Margarete Menezes, esteve ontem no Rio de Janeiro e falou sobre os planos para ajudar a levar mais financiamento para a festa popular. Escolas de samba, trios elétricos, blocos de rua. De norte ao sul, o carnaval ganha as ruas do país no mês de fevereiro. E toda a alegria da festa popular também faz girar a economia. De acordo com a Confederação Nacional do Comércio, o carnaval desse ano deve movimentar cerca de 8 bilhões de reais, ajudando também a gerar empregos. E com a recriação do Ministério da Cultura, a festa popular deve receber ainda mais incentivos. Foi o que anunciou neste domingo, no Rio de Janeiro, a ministra da Cultura, Margarete Menezes. Iremos buscar sensibilizar cada vez mais as empresas e a sociedade para perceber as vantagens de investir na cultura do nosso país. A descentralização das leis de fomento à cultura e o diálogo que estabeleceremos com as empresas para cativar mais apoio e investimento de ações do setor cultural já são metas traçadas do próprio Ministério. Durante o pronunciamento, a ministra Margarete Menezes diz que as escolas de samba do Rio de Janeiro, Mangueira e Unidos da Tijuca, que apresentaram projetos ao governo federal, vão receber recursos via lei de incentivo à cultura. No próximo ano, o objetivo é ampliar esse apoio para todos os estados do país. O diretor da Mangueira, Pablo Brandão, comemorou o incentivo. Um recurso extremamente importante para que conseguimos colocar um carnaval mais grandioso ainda na Marquês de Sapucaí. Para o presidente da Embratur, Marcelo Freixo, os investimentos na cultura ajudam a incentivar o turismo. No carnaval ganha o dono do hotel, ganha o motorista de táxi, ganha o dono do restaurante, ganha o cara que vende o churrasquinho ali do lado do sambódromo e ganha todo mundo. A Embratur será parceira da cultura brasileira. A Embratur tem, na cultura, um dos grandes instrumentos de promoção do Brasil. Depois de anunciar os investimentos no carnaval, a ministra da Cultura foi ao Sambódromo do Rio de Janeiro, onde foi homenageada durante o desfile da Escola de Samba Mangueira. Reportagem Maurício de Almeida. E o Ministério da Saúde está preocupado com a baixa adesão dos brasileiros ao uso de preservativos. O governo alerta para a importância da prevenção e ressalta que as doenças transmitidas pelo sexo mais comuns podem ser evitadas. Dados da Pesquisa Nacional de Saúde revelam que quase 60% das pessoas com 18 anos de idade ou mais não usam preservativo. Apenas 22,8% relataram usar camisinha em todas as relações sexuais. Outras 17,1% afirmaram usar às vezes. Além de prevenir a infecção por HIV, o uso de preservativos evita as ISTs, infecções sexualmente transmissíveis. Etel Maciel, secretária de Vigilância em Saúde e Ambiente do Ministério da Saúde, destaca a importância da prevenção. De infecções sexualmente transmissíveis, isso é muito grave num país onde
Toda semana nós temos casos novos. Os nossos jovens estão adoecendo. Entre as ISTs mais comuns estão sífilis, HPV, herpes genital, gonorreia e clamídia. A recomendação é buscar o serviço de saúde ao primeiro sinal de que algo não vai bem. Também é importante fazer testes para diagnóstico precoce, principalmente se a pessoa fizer sexo sem camisinha, já que algumas ISTs podem não apresentar sintomas. A ministra da Saúde, Nísia Trindade, alerta para a importância do uso da camisinha. O preservativo está disponível de graça em todas as unidades básicas de saúde. Toda a forma de namoro, de sexo, nós fazemos questão, não é, de frisar a importância da proteção para o uso da camisinha e para maior informação, não só sobre a AIDS, não só sobre a infecção por HIV, mas também sobre as infecções sexualmente transmissíveis. Segundo o Ministério da Saúde, há 960 mil pessoas vivendo com HIV no país. 727 mil fazem tratamento e 108 mil sequer sabem que estão infectadas. Reportagem Luana Karen. A região de fronteira entre a Turquia e a Síria voltou a ser impactada por um novo terremoto hoje, de magnitude 6.4. Os dois países têm várias cidades já destruídas pelo tremor que ocorreu no último dia 6, considerado o mais forte do último século. De acordo com o Ministério das Relações Exteriores do Brasil, um novo tremor teve o epicentro na província de Hatay. No último fim de semana, a missão humanitária brasileira, que está atuando nas buscas na Turquia desde o começo do mês, já tinha se estabelecido na região de Hatay, a pedido do governo turco. De acordo com relatos da equipe brasileira, o terremoto de hoje foi forte, mas eles não correram perigo porque estão acampados em área aberta, sem risco de desmoronamentos. O coordenador-geral da missão, Rafael Machado, falou sobre o trabalho que está sendo feito em Hatay e os efeitos do novo terremoto. Nós já estamos aqui no nosso segundo dia de operações. Infelizmente, há pouco ocorreu um novo terremoto bastante intenso. Há muitas equipes se deslocando para as áreas que já eram afetadas e nossas equipes já estão se deslocando junto com as forças locais para essa nova missão. Estamos na expectativa se haverá novas vítimas, há muita movimentação das forças de segurança, das forças de resgate locais. Estamos saindo numa missão conjunta com o exército turco para somar esforços em eventuais buscas que se fizerem necessárias após esse novo terremoto. Participam da operação 42 especialistas em busca e resgate urbano, sendo 34 bombeiros e também médicos e membros da Defesa Civil. Chamadas telefônicas oferecendo produtos e serviços que não foram solicitados pelo consumidor. A Anatel segue na batalha contra o telemarketing abusivo e lança um novo produto, o Qual Empresa Me Ligou. Vamos contar como funciona daqui a pouco. Atum ou sardinha em lata, alimentos que fazem parte da mesa de muitos brasileiros. E agora um outro peixe, um gigante dos rios da Amazônia, pode também ter uma versão em conserva para o mercado. É o pirarucu. A tecnologia foi desenvolvida pela Embrapa, a empresa de pesquisa agropecuária. Também conhecido como gigante da água doce ou bacalhau da Amazônia, o pirarucu, espécie típica da região, pode atingir até 3 metros de comprimento e ultrapassar os 200 quilos. É um dos maiores peixes de água doce encontrados no Brasil. Tudo do peixe pode ser aproveitado. Mais de 50% dele é formado pela carne, mas a carcaça, a pele, as escamas e até a língua têm valor comercial. De olho em todo o potencial desse peixe, a empresa brasileira de pesquisa agropecuária, Embrapa, desenvolveu o pirarucu em conserva. Ele é armazenado em lata e conservado em uma solução de água e sal. A ideia é que pessoas que vivem em outras regiões do Brasil, ou até mesmo em outros países, possam conhecer o sabor do pirarucu, como explica Valquimário Lemos, chefe-geral da Embrapa Amazônia Oriental. A ideia do pirarucu em conserva tenta satisfazer essas duas perspectivas. A perspectiva de ampliar para o mercado a conserva de peixes provenientes da Amazônia e, logicamente,
ofertar outras possibilidades de conservas. Além de oferecer uma grande quantidade de carne em apenas um peixe, segundo os pesquisadores, o pirarucu tem vantagens para ser comercializado enlatado. A carne tem coloração clara, textura firme, sabor suave, não possui espinhas dentro do músculo e tem baixo teor de gordura. A conserva agrega valor ao pescado e aumenta a vida útil do produto. Para Valquimário Lemos, da Embrapa, a venda do pirarucu em conserva pode ajudar na cadeia econômica da região. Com o fortalecimento da cadeia do pirarucu, nós poderemos fortalecer, além dos criadores de diferentes portes, dos menores até os empresariais, nós podemos fortalecer muito aqueles pescadores que vêm trabalhando naquelas áreas de manejo da espécie, onde muitas dessas áreas de manejo do pirarucu são em áreas de reservas, são em áreas ribeirinhas. Então, nós temos a possibilidade de fortalecer a cadeia do pirarucu e, logicamente, os pescadores envolvidos. Além do desenvolvimento das conservas, os pesquisadores avaliaram também a qualidade do produto final, que para eles tem boa qualidade nutricional, sensorial e sanitária. A tecnologia foi desenvolvida em uma parceria entre a Embrapa Amazônia Oriental e a Embrapa Agroindústria de Alimentos e está disponível para empresas que queiram levá-la ao mercado. Reportagem Márcia Fernandes. E assim como o pirarucu, a região amazônica tem uma infinidade de opções de produtos que estão despertando também o interesse de outros países. Para expandir os negócios e abrir mercados no exterior, a Agência Brasileira de Promoção de Exportações, a Apex Brasil, vem desenvolvendo um trabalho específico para empresas da região. A região norte do país abriga 60% da floresta amazônica, que concentra a maior biodiversidade do mundo. Um patrimônio que pode ser usado na indústria alimentícia, de cosméticos, suplementos, até produtos fármacos. Diante de toda essa riqueza de biodiversidade, empresas locais estão diversificando os produtos para exportação e contam com o apoio da Apex Brasil, Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, que oferece programas de capacitação para quem deseja exportar. A empresa Manioca, que fabrica 20 produtos originários da Amazônia, tinha o desejo de entrar no mercado internacional e participou do programa, como explica o diretor Paulo Reis. A gente acessou diversos produtos da Apex, diversos serviços da Apex de apoio a pequenas empresas como nós. A gente já exportou para a Europa, para os Estados Unidos, para Japão, para Singapura, para Hong Kong, para Dubai. A 100% Amazônia foi outra empresa que também teve apoio da Apex Brasil para exportar. A diretora da empresa, Fernanda Stephanie, explica que as atividades de extração e beneficiamento são feitas por quilombolas e trabalhadores urbanos. A gente entende que as pessoas que estão dentro dessa floresta, elas têm um conhecimento tradicional, ancestral, que é muito importante. O estudo de inteligência de mercado da Amazônia Legal mostrou que em 2022, a região norte foi responsável por 8,5% das exportações brasileiras e ficou na quarta posição das regiões exportadoras do Brasil. E ainda tem grande potencial de expansão, como garante o representante da Apex Brasil no Pará, Ezio Lanfridi. O potencial exportador da Amazônia é infinito. Pela biodiversidade que nós já conhecemos e que a Amazônia nos oferece, gerando emprego e renda para os amazônidas. Para saber mais sobre exportações e como colocar o seu produto no mercado internacional, é só acessar apexbrasil.com.br. Reportagem Cleide Lopes. Em 40 dias, o Ministério das Comunicações instala 282 pontos de internet de Wi-Fi Brasil. Desse total, 93% foram encaminhadas para escolas. O Nordeste foi a região mais beneficiada, com 216 instalações.
Alunos de 265 escolas públicas espalhadas pelo país retornam às aulas em fevereiro com internet gratuita, banda larga, via satélite e por conexões terrestres disponível. É que o Ministério das Comunicações, por meio do programa Wi-Fi Brasil, instalou pontos de acesso nessas instituições de ensino no início deste ano. Nos primeiros 40 dias de governo, foram entregues 282 conexões de internet em 19 estados, sendo 216, ou seja, a maioria, para o Nordeste. O ministro das Comunicações, Juscelino Filho, explica a importância da iniciativa. Possibilitar que as escolas públicas tenham internet nas regiões que têm os menores índices de desenvolvimento do nosso país é um dos objetivos do Wi-Fi Brasil. Queremos cada vez mais promover a inclusão digital e social na nossa população, a começar pelas crianças, para que tenham uma educação de qualidade, promovendo desenvolvimento e garantindo oportunidades. O estado com a maior quantidade de pontos de internet instalados desde janeiro é o Piauí, com 60 unidades. Na sequência está o Maranhão, com 44, Pernambuco com 32, Ceará com 31 e Bahia com 30. A região é prioritária para a política pública de conectividade porque possui os indicadores mais baixos de uso da internet no país, de acordo com a pesquisa TIC Domicílios 2021 e da PNAD, a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios. Além do atendimento a escolas, o Wi-Fi Brasil instala gratuitamente antenas e roteadores em locais como assentamentos, unidades básicas de saúde, comunidades indígenas, quilombolas ou ribeirinhas, além de telecentros comunitários, por exemplo. Recentemente, o MECOM disponibilizou 17 antenas para apoiar o atendimento humanitário nas terras Yanomamis. São pontos de acesso com velocidade de conexão via satélite de 20 megabits por segundo. Para solicitar o serviço, acesse gov.br/MECOM. Do Ministério das Comunicações, Natália Borges. Para informações ou dúvidas sobre como ter acesso ao Wi-Fi Brasil, o contato pode ser feito pelo telefone 61-2027-6403 ou pelo e-mail conectividade@mecom.gov.br. Ligações indesejadas que tomam tempo e tiram a paciência das pessoas. Desde junho do ano passado, a Agência Nacional de Telecomunicações vem adotando medidas contra os excessos das empresas de telemarketing. E agora, adotou mais uma ferramenta, o serviço Qual Empresa Me Ligou, em que o consumidor pode identificar as empresas que estejam incomodando. Indignação. É esse o sentimento da servidora pública Adalgisa Caldeira Soares com o excesso de ligações de empresas de telemarketing. Quem falou que eu estou querendo empréstimo? Quem falou que eu estou querendo plano de saúde? E outra coisa, como eles conseguem esses números? O aposentado Humberto José de Andrade passa pelo mesmo problema. Toda hora dá um sinal no celular, você para tudo que você está fazendo, olha, é telemarketing. O problema enfrentado pela Adalgisa e pelo Humberto é comum a outros milhares de brasileiros. Para ajudar o usuário no combate às chamadas abusivas, a Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, colocou no ar a página Qual Empresa Me Ligou. O serviço permite ao usuário consultar, por meio do número da chamada recebida, qual é o nome e o CNPJ da empresa que está ligando. A ideia é que, a partir das informações, o consumidor possa tomar medidas contra a empresa, como explica Cristiana Camarati, superintendente de Relações com Consumidores da Anatel. Ele pode escolher, né, reclamar. Ele pode reclamar junto à Anatel, ir à plataforma consumidor.gov e também reclamar e até, enfim, adotar medidas judiciais que ele entenda necessário, PROCONs. Desde junho do ano passado, a Anatel tem adotado providências para regular o serviço de telemarketing e diminuir o incômodo gerado aos consumidores. Entre essas medidas, está a obrigação de uso do código 0303 para empresas que oferecem serviços por telefone. A Anatel também determinou o bloqueio das linhas telefônicas de empresas que somarem mais de 100 mil ligações por dia, ou quando 85% das ligações, que costumam ser feitas por robôs, durarem menos de 3 segundos. Segundo Cristiana Camarati, da Anatel, entre junho do ano passado e janeiro de 2023, houve uma redução de cerca de 40% das chamadas curtas. Para cada cidadão brasileiro, isso representa
200 chamadas a menos que ele deixou de receber nesse período. O endereço para saber qual empresa está ligando para o consumidor é o www.qualempresameligou.com.br. A agência recebe denúncias pela página gov.br/anatel, pelo aplicativo para celulares e pelo telefone 1331. Reportagem Luana Karen. E essas foram as notícias do governo federal. Uma realização da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República. Com produção da empresa Brasil de Comunicação. E atenção, amanhã, terça-feira de carnaval, não tem a Voz do Brasil. A gente volta na quarta-feira. Fique agora com as notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Boa noite. Boa noite para você, bom carnaval e até quarta. A Voz do Brasil. Governo Federal.